tem a aplicação da prova do Enem, né? O primeiro dia de Enem, as primeiras provas. E aí, para garantir que os alunos cheguem aos locais de prova, né? Que não tenham nenhum tipo de problema, aquele problema clássico, né? De você tentar chegar e não conseguir. A CEMOB aqui da capital preparou um esquema especial de circulação de ônibus. Vou mais uma vez com o Charles para trazer essa informação. Vai, Charles! Oi, Anne, é isso. O Enem deve trazer uma demanda extra de passageiros nestes dois próximos domingos e a CEMOB definiu aí um esquema especial para atender esse público. Quem vai explicar para a gente como deve funcionar esse atendimento é o Vitor Gomes, diretor de transportes da CEMOB. Vitor, explica para a gente o que vocês definiram para esses dois próximos domingos. Bom dia. Bom dia a todos. É, como você falou, a demanda nesses dois próximos domingos devido às provas do Enem irá aumentar. Então, além do que circula normalmente no domingo, nós demos um acréscimo de mais 7 linhas, né, para atender esse pessoal, principalmente nos locais onde a gente tem maior número de candidatos, por exemplo, aqui do Liceu, UFPB, UNIP. Então, para atender essa demanda, e principalmente nos horários que antecedem e terminam a prova, a gente vai estar com mais linhas, em torno de... são 110 veículos, tá? 47 linhas, que totaliza em torno de 730 viagens para atender essa demanda. Começam exatamente que horas? Às 6 horas, nossos agentes já vão estar em campo, tá monitorando esse tipo de serviço. Não só o transporte, como também o trânsito. Vão ser 50 agentes de mobilidade para disciplinar, como eu falei, nesses locais de maior aglomeração, para evitar o congestionamento e dar uma fluidez ao trânsito e transporte também no local. Quais foram as principais linhas ampliadas? As linhas ampliadas foram a 517, tá? 502, 1519, 523, o Jaguaribe. A gente reforçou também a 401, tá? E ainda as linhas do circular 5100. Alguma recomendação específica sobre o serviço de transporte nesses dois dias? A recomendação é que a gente dá não só para o transporte, como para o trânsito, tá? A gente pede que o pessoal se planeje, né? Tem no nosso site, Serviço CEMOB JP, a gente tem todas as informações, o quadro e horário desses ônibus que vão circular. Então, pessoal, a gente pede que o pessoal se planeje com antecedência para evitar que se atrasem e se realize sua prova no horário correto. Normalmente, a faixa de ônibus no domingo, ela é liberada. Houve alguma alteração? Ela continua liberada, principalmente nesses dias de evento, né, para dar uma maior fluidez ao trânsito. Ok, Vitor, obrigado, viu, pelos esclarecimentos, pela informação. A gente lembra que as provas do Enem serão aplicadas nos dois próximos domingos, dia 13, né, agora, neste final de semana, e no dia 30 de novembro. Você ouviu a explicação aqui da CEMOB com relação à ampliação no número de linhas do serviço de transporte público, passando de 40 para 47. E todos os detalhes você tem no site da CEMOB, que é o serviços.cemobjp.pb.gov.br. Anne, volto contigo. Obrigada, Charles. É isso, domingo agora e o domingo próximo, tá bom? Enem que vai acontecer, mas como é domingo, que geralmente tem menos ônibus, não vai ser aí o esquema específico do domingo, vai ser mais aí ampliado para atender todo mundo que vai fazer a prova. Legal, 7h44 já. Vamos interagir bem rapidinho aqui, porque...